No baixo do Bers, do Ricardinho. A sua amiga veio me falar logo depois que você foi desabafar sobre nós dois. Guedes, Coronel Alagoas. E nadie. Aqui com ele você tenta comer, você chega. Sabe que comigo até o tapa. Ô Luca 10, ó Luca 10 aí, porra. Thank you.